Eu vou lhe achar, mãe. Você foi raptada, mas seu lugar ao meu lado. Cadê você, mãe? Ah, deve estar aqui. Errou! Ah, não está. Deixa eu ver embaixo dessa palha. Também não, droga. Onde está minha mãe? Mamãe! Mamãe! Ah, já sei. Aqui! Deus, Deus! Ah, droga. Ela foi raptada e foi bem escondida. Onde será que eu vou achar a minha mãe? Ah, já sei. Ele achou que eu não ia achar. Mas minha mãe está bem aqui. Que cara mais engraçado. Onde será que ela está? Meu Deus, escutei algo. Alguma coisa está se mexendo no mato. Mãe? Ah, não. É uma cutia, que droga. Estou sentindo o cheiro de algo. Acho que minha mãe está perto. Não. Pera. Tá fedendo. Ah, peidei. Droga, depois vou achar minha mãe. Agora eu vou recagar. Ai, meu Deus, que torrentão. Eu não vou aguentar. Você aguenta assim? Você é um super pobre. Ah. Ei, se eu sou um super herói, quando eu estou em perigo, quem é que vai me salvar? E se eu ganhar na loteria? Será que eu ainda posso ser um super pobre? Não pensa isso. Foco, super pobre. Você tem que salvar a sua mãe. Ai, uma formiga tá mordendo minha bunda. Sim, eu tenho que salvar minha mãe, misericórdia. Eu tenho que me limpar. Mas onde tem papel? Eu não estou vendo papel. E agora? Meu Deus, eu vou salvar minha mãe cagado? Não, super pobre tem jeito pra tudo. Vou limpar com minha capa. Ah, agora sim. Meu bumbum está limpinho. Parece um bumbum de um bebê. Johnson & Johnson. Ai, que cagada boa. Agora estou com forças para encontrar a minha mãe. Você que é o super pobre? Você acha que eu sou o super pobre? Vamos observar. É o boné, né, que trabalha na feira. E essa camisa aí... Meu amigo é de pobre. Eu nem sei, não nega. A água sanitária nunca viu. Aí esse short, cerveja de pedreiro, certeza. Você nunca carregou um balde de massa na parceira. Segunda da. Essa chinela aí. Pobre não é não. Mas é classe média, tá mesmo, né? É, pobre eu tô sentindo que você é. Agora a capa... É, acho que você é super pobre mesmo, é. A capa entrega tudo. Ah, você é muito inteligente, eu tenho que admitir. Eu sou super pobre. Como você conseguiu decifrar? Meu amigo, eu estava usando disfarce. Eu tenho a mensagem da sua mãe? Da minha mãe? Então quer dizer que você é um capanga, né? Esse é o tal do mula. Porque você está com o contato da minha mãe. Minha mãe foi sequestrada por um vilão maldito. Um vilão riquinho, o nome dele. Ele não é tão ruim assim. Ele é ruim sim, ele é riquinho. Quem é pobre que é feliz, riquinho não é feliz. Riquinho queria tomar a cidade e não conseguiu. Eu evitei porque eu sou um super-herói. Mas ele levou a minha mãe. Minha mãe tá como? Tá velho. Minha mãe não é velha, minha mãe não é velha. Parece tá lá. Cala a boca, chamando minha mãe de velha, seu cabeça de jacaré, de urubu. Eu vou escutar o áudio da minha mãe. Deus queira que ela esteja bem, senão você vai sofrer as consequências, seu maldito. Encheu as garrafas? Bom que não tenha esquecido. Socorro, tô em perigo. Sua mãe tá bem, você não. Meu capanga liberou um gás enquanto você escuta esse áudio. Aonde eu tô? Que lugar é esse? Mãe! Mãe! Acordou, bela adormecida? Cala a boca, bebê chorão. Você não é um herói. Você é meu prisioneiro. Você está com a minha capa. Você não merece essa capa. Só herói usa a capa. Você é meu prisioneiro. Você é um resto do resto do resto. Qual é seu plano? Por que você me sequestrou? Onde está a minha mãe? Meu plano é enorme. Eu vou destruir essa cidade inteira. Você se engana. Essa cidade tem um herói. Eu não que vou, herói? Eu não vou deixar, vou lhe impedir. Herói? Você não é digno nem de encostar um dedo nessa capa. Essa capa? Isso é um pano de chão. E você é um imundo. Pano de chão? Com essa capa já salvei várias pessoas. As pessoas que não tinham esperança, essa capa é esperança para elas. Eu sou um símbolo. Me respeite. Eu vou sair daqui. Vou lhe derrotar, seu imundo. Esperança? Sua mãe não teve esperança.
Minha mãe não teve esperança que você fez com ela. Eu nada, mas alguém fez. Ninguém mexe com a minha mãe. Você não vai tocar na minha mãe. Você não vai mandar nem um passo. O que está acontecendo? Meus músculos estão tensos. Eu sinto como se meus ossos fossem quebrar. Ele é muito poderoso. Como eu vou conseguir salvar essa cidade e salvar a minha mãe? Eu não sei se aguento. Eu preciso de forças. Mais uma vez, você foi derrotado. Dessa vez, você não vai escapar dessa forma. Acompanhe os próximos episódios do Nosso Herói.